Bom, pessoal, finalizado o banquinho aqui, esse banquinho ficou com a medida de 35 por 35 e ficou com altura aqui de 44 centímetros. Os pés aqui ficou com 4 por 4, tá? E as madeirinhas aqui ficou 3 por 2,5. É, foi feito todo em fura, todo no encaixe, não usei prego em lugar nenhum e nem parafuso, tá? E eu tô fazendo uns banquinhos, vou fazer uns 10 aqui pra ver se vende. Aqui, ó, essa peça aqui, ela tem 25 centímetros. Beleza? Aqui a distância aqui do descanso do pé aqui, do reforço, é 10 centímetros. E a madeirinha daqui, ó, ela tem 5,5 centímetros. Beleza? Então esse aí é o vídeo. Eu usei aqui o Smart Resina da Dry Labs, né? E não vou passar o verniz, eu vou passar o Smart Resina, porque ele é membrana de couro, serve como verniz e evita fissuras, né? Evita rachar. Ele aumenta o brilho e diminui a sujidade. Então eu usei ele. Não vou passar verniz, só vou deixar com ele. Ficou bem legal.